Pode fazer melhor. Nunca nem vou parar. Oh, oh, oh. Sai do chão, celebra, porque é dia de festa. Aleluia. Oh. Quem vai pregar o evangelho faz um barulho de festa. Ei, ei, declara assim: deu sua vida por mim, meu Senhor. Com seu perdão me transformou. O que fazer pra agradecer tão grande amor? Anunciar a sua palavra onde for. Eu devolvo a minha vida ao meu amado Jesus. Não posso me calar. Falar do amor da cruz, eu irei, minha voz não calarei, vou falar, irei, o evangelho anunciar, eu irei, minha voz não calarei, vou falar, declare, oh, o evangelho disse para nós, ide fazer discípulos, ide pregar o evangelho a toda criatura. Então todos aqueles que você encontrar, você tem que falar da palavra de Deus. Eu posso ouvir um glória a Deus aí por isso? Então você vai pegar a pessoa que está do teu lado, pedir licença para ele assim, ó, e vai agarrar no braço dele, agarra no braço dele assim, ó, agarra no braço dele assim, vai. Não fica sozinho não, não fica sozinho não, e não deixa o teu irmão sozinho. Você vai agarrar no braço dele e você vai fazer bem devagarzinho assim, ó, sem pular, sem pular. Você vai dizer assim pra ele, ó, irmão, se você não for, eu vou te levar. Se você não for, eu vou te levar. Isso é um ato profético nessa noite, sabe por quê? Porque esse lugar vai encher, vai ser abarrotado de discípulos e discípulas do Senhor. Você crê nisso, amado? E você vai declarar comigo nesta hora, vai profetizar em nome de Jesus. Diz assim, ó: eu irei, vai, minha voz, vou falar. Não solta do braço do teu irmão não, vai. Pode pular um pouquinho mais alto, um pouquinho mais alto, um pouquinho. Eu ri, um pouquinho só, vai. Minha voz não calarei. Eu vou falar o evangelho, anunciar. Eu irei. Vai, querido, vai, querido. Minha voz não calarei, não calarei. Agora você pode voar. Leva o teu irmão, leva o teu irmão. Sai do chão e agora. Eu irei, minha voz não calarei, vou falar, oh, oh, o evangelho anuncia. Eu irei, oh, oh, minha voz não calarei, vou falar, oh, oh, o evangelho anuncia. Se você é um servo, um discípulo do Senhor, faça barulho de festa, ei! Adore, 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 adore! Aleluia!
profetizar aqui em nome de Jesus. Declare: eu vou contigo, eu vou voar, andar por sobre as águas e sempre avançar. Eu vou saltar muralhas contigo, eu vou voar no nome de Jesus. Agora declara assim: mais que vencedor. Declare: mais que vencedor eu sou, mais que vencedor eu sou. Declare: mais que... Se você crê nisso, declare mais alto que você pode, vai. Mais que... Você está profetizando, amado. Mais uma vez, mais uma vez, mais uma vez. Mais que vencedor, mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. No nome de Jesus. Oh. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor. Sai do chão, caminhão do Senhor, e celebra esse Deus. Vai! Oh, a vitória é sua pelo sangue do Cordeiro, amado. Deus já decretou a tua vitória, você crê nisso? Diga aleluia! Oh! Realizarei, sei que vencerei, em nome de Jesus irei. Pois me capacitou e em mim colocou a unção de vencedor. Estou seguro, pois o Senhor me livrará. És meu refúgio, a minha fortaleza. De Jesus irei, pois me capacitou e em mim colocou a unção de vencedor. Estou seguro, pois o Senhor me livrará. És meu refúgio, a minha fortaleza. Eu vou saltar muralhas. Sempre avançar, yeah, yeah. Eu vou saltar muralhas, contigo eu vou voar, no nome de Jesus. Eu vou avançar, eu sou mais que vencedor, diz. Mais que vencedor eu sou, mais que vencedor eu sou, mais que vencedor eu sou, no nome de Jesus. Eu quero ver igreja, eu vou pular barreiras, declara igreja, vai! Eu vou andar, sempre avançar, eu vou saltar, eu vou saltar, profetiza! No nome de Jesus, eu vou lá. Diga mais que vencedor, vai! Mais que vencedor eu sou, vai igreja, vai! Vai, igreja do Senhor, declara isso, declara isso. Contra a igreja, as portas do inferno não prevalecem. Você tem a vitória de Deus sobre a tua vida, vai. Do tamanho da tua fé, declara isso agora em nome de Jesus. Vai, declare, declare. Você é mais que vencedor, ainda que venham as lutas, ainda que venham as dificuldades, você é mais que vencedor em Cristo Jesus, vai. Mais que vencedor diante dos teus problemas, diante das tuas dificuldades, você é mais que vencedor. Oh, oh, oh. Você é mais que vencedor, vai. Declare, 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 vai, amado. E para celebrar a tua vitória, para celebrar a tua vitória, celebre, sai do chão, adora, adora, adora. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. Nome de Jesus. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. Mais que vencedor eu sou. Nome de Jesus. Só se você é mais que vencedor, faz muito barulho pro teu Deus aí. Aleluia.
O Espírito Santo de Deus está nesse lugar. E eu quero cantar uma canção. Amado, você não tem noção o que é que acontece no reino espiritual quando você começa a adorar a Deus. Você não tem noção quando você começa a glorificar e exaltar o nome do Senhor. Quando você começa a chamar a presença do Espírito Santo para a terra. Há uma união do céu e a terra. E quando essa união acontece, o sobrenatural começa a mudar a tua história, mudar a nossa história, onde você está. E o impossível começa a acontecer. Vira para a pessoa que está do teu lado e declare para ele assim, fala assim: a tua adoração hoje está mudando a tua história. A tua vida não será mais a mesma. Eu queria que você cantasse uma música comigo. Eu quero passar o coro aqui com vocês, porque nós vamos pedir a presença do Espírito Santo. Você está preparado para receber a manifestação do Espírito Santo? Olha bem para a pessoa que está do teu lado com cara de profeta e pergunta para ele: você está preparado para a manifestação do Espírito Santo? Olha, vê o que ele responde, o que você achou aí. Será que ele está preparado para a manifestação, para aquilo que o Senhor vai trazer nesse lugar? Hey, yeah. A glória dele vai se manifestar e a tua vida vai mudar, vai mudar. Esse lugar vai mudar, vai mudar. A tua vida vai mudar, vai mudar. A sua vida vai mudar, vai mudar. Esse lugar vai mudar, vai mudar. Você tá preparado? Assim ó, assim ó. Sopra, Espírito Santo, o teu vento santo sobre esse lugar. Sopra sobre mim, vento do avivamento. Ouço o seu barulho começar a soltar. Mais uma vez, vai. Sopra sobre mim, sopra. Estrutura de um cativeiro, impetuoso, onde ele chega a transformação. Ele carrega a minha vida de unção. Esse vento vai soprar aqui, vai abalar esse lugar. Pentecostes vai chegar, línguas de fogo, minha cabeça tocará. O Santo vai descer, me envolvendo com poder, purificando e limpando meu ser. Soprar.
suas mãos e adore. Chame a atenção desse Santo. Ele virá sobre a tua vida. Ouve, vachore, caia, sobre mim, calamanchore, decaia. Vai abalar esse lugar. O Pentecostes vai chegar. Línguas de fogo, minha cabeça tocará. O fogo santo vai descer, me envolvendo com poder, purificando e limpando. Vai, declare, declare isso, declare isso, declare isso. Agora vai, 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 igreja, vem, Espírito Santo. Brincalamanchori, bicalabassure, bicalabaxere. Manchori bicala basurianda, você será tocado pelo Espírito Santo agora. Sobre bicaia, sobre bicaia. Vai, declare, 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 declare. Com poder, purificando, limpando. Começa a sentir a presença do Espírito Santo, vai. Vai abalar esse lugar. O Pentecostes vai chegar. Línguas de fogo, minha cabeça tocará. Recebe o fogo, recebe o fogo, recebe o fogo. Chame, cala, manchure, bicala, basura, bicaia. Oh, vai, vai abalar esse lugar. O Pentecostes vai chegar. Vem quase fogo, minha cabeça tocará. O fogo santo vai descer. Línguas de fogo, minha cabeça tocará. O fogo santo vai descer, me envolvendo com poder, purificando e limpando. Diga, sopra, sopra. Sobre mim, sopra Espírito Santo, o teu vento santo sobre esse lugar, sopra sobre mim, vento do avivamento, ouço seu barulho, começa a soprar, sopra sobre mim. O Espírito Santo de Deus quer se manifestar no nosso meio nessa noite, trazer uma porção nova nesse lugar. Ei, feche seus olhos. O Espírito Santo de Deus quer se manifestar nesse lugar. Se você fala em mistérios com o Senhor, fale mistérios agora com o Senhor, vai. Vai, fale mistérios. Se você não fala em mistérios, começa a dizer: Espírito Santo, vem, vem. Espírito Santo, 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 vem. Sopra, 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 sopra. Sopra, é a glória de Deus. Oh, xarabacaia, suribicala, manchuribicaia. Recebe, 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 recebe. O Espírito Santo de Deus está aqui nesse lugar, está aqui nesse lugar. Ei, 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 cantoia, ramanchore, baia, chore, cantoia, remanchoie. Ei, arabaçorebicaia, suribicaia. Ei, ei, ei. Recebe a glória de Deus,
recebe a glória de Deus, recebe o poder do Espírito Santo. Oh. Santo de Deus vai renovar a sua vida nessa noite, vai renovar o teu ministério nessa noite. Existe uma porção do alto que já estava preparada para essa noite. Quantos acreditam nisso? Deus vai mudar a história da sua vida, vai mudar a história do seu ministério, vai mudar a história da tua família a partir de hoje. Essa adoração, ela não está sendo em vão, está mexendo com o reino espiritual. Vai mudar, vai mudar, vai mudar a sua vida, vai mudar. Você crê? Ei! Vai mudar, vai mudar. O poder do Espírito Santo está nesse lugar. Checando Yereman Chorikaya. O Espírito Santo de Deus, ele quer trazer renovo sobre este lugar. Quantos querem o renovo de Deus? Façam assim, ó, eu quero, Espírito Santo. Começa a dizer isso. Começa a dizer isso, Espírito Santo. Vai, começa, vai. Vai, Espírito Santo, vai. Começa a dizer, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero, eu quero. Então recebe, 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 renovo, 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 renovo. Shai, ei, shari, bicala, manchori, bicala, basuri, bicaia. Oh, bicala, manchori, bicala, basuri, bicaia. Ei, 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 o renovo pra tua vida vai mudar tua história. Vai mudar, vai mudar. Vai mudar a tua vida, vai mudar, vai mudar a tua vida, vai mudar, vai mudar. Oh, recebe o poder do Espírito Santo aí, querido. Sobre mim. Aleluia. A palavra de Deus nos declara, nos mostra que por onde Jesus passava, algo novo acontecia. Por onde Jesus passava, sempre acontecia milagre. Por onde Jesus passava, sempre a vida de alguém estava sendo mudada, estava sendo confrontada, estava sendo transformada. Por onde Jesus passava, a enfermidade, ela batia em retirada, ela ia embora. Por onde Jesus passava, ele perdoava pecados e mudava a história das pessoas que estavam ali, por onde ele estava passando. Essa noite não será diferente neste lugar. Jesus está passando por aqui e algo novo vai acontecer na tua vida. Jesus está passando por aqui e a enfermidade vai bater em retirada. Jesus está passando por aqui e você vai ficar livre desta enfermidade que está te assolando. Você vai sair daqui curado, porque o Filho de Davi está passando por aqui e algo novo vai acontecer.
que se abram os portais eternos para que entre o Rei da Glória, para que entre o Rei da Glória, para que, aleluia, o Rei da Glória venha. Preparai o caminho para que o Rei entre, porque o Rei vai entrar. Você pode levantar as suas mãos e começar a adorar o Rei. Começa a adorar o Rei. Começa a adorar o Rei. Vai, eu quero ouvir o clamor da igreja. Eu quero ouvir o barulho da igreja. Vai, adore. Adore, adore. Diga: Jesus, eu te adoro. Vai, adore, igreja, adora. Adora. Adore, igreja, adore. Adore, adore, adore. Porque Jesus, o Filho de Davi, está passando por aqui. A enfermidade vai bater em retirada. Algo novo vai acontecer nesse lugar. Vai acontecer nesse lugar. Adore, adore, adore. Ele está passando por aqui. Algo novo vai acontecer. É Jesus, o Filho de Davi. Esse nome tem todo poder. Ele está passando. Ele está. Jesus está passando aí, amado. Jesus está passando aí, ó. Bem onde você está aí, ó. Jesus, o filho de Davi, esse nome tem todo poder. Portais eternos abram para o Rei da Glória. Preparai o caminho para o Rei. Senta ele aí. Esse lugar é o fogo do leão da tribo de Judá. Olha ele aí, está a passear, restaurando e transbordando de alegria. Sinta ele aí, está nesse lugar. É o fogo do leão da tribo de Judá. Olha ele aí, está a passear, restaurando e transbordando de alegria. Santo, santo é o Senhor. Santo.
aí, seja tocado pelo Jesus de Nazaré. Ou ele está passando por aqui e algo novo vai acontecer na tua vida. Recebe, recebe, recebe o toque de Jesus Cristo agora. Recebe. Recebe o poder de Jesus, o poder de Jesus Cristo. Recebe a cura. Você pode declarar que ele é santo, declare santo. Olhos, porque Deus, nós não estamos aqui à toa. Isso que está acontecendo aqui não é por acaso. Deus marcou esse dia, marcou a noite de hoje para trazer um novo rumo para esta igreja. O Espírito Santo de Deus me dizia assim, pastor: gente querendo te parar nesse lugar, mas o Espírito Santo de Deus diz: fui eu quem te coloquei aqui, e ninguém vai barrar o que eu vou fazer através da sua vida. Todos vão ver o que eu tenho pra ti, nem começou. E eu tô vendo esse lugar crescer, crescer, crescer. Crescer, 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 crescer. Eu estou vendo esse lugar crescer, crescer, crescer. Shaya Kai, uma unção eu derramo sobre as tuas mãos. Chikaya Soribaya Show, a tua história, filho, eu mudo hoje. Te dou autoridade, sabedoria. Porque vai crescer, vai crescer, vai crescer. E muitos homens e mulheres você vai ter que ter ao seu lado pra cuidar, pra discipular. Lamanto yere canto yare manto yere canto ye. Tu diz assim, e muitas vezes você fala, pensa: Senhor, que vale? Senhor, será que vale a pena? Eu digo, eu te escolhi, eu te tirei de lá pra você ser grande aqui. E vai mudar, e vai crescer, e vai crescer. E vai crescer. Olha aí a unção que eu derramo sobre você. Ó, ó, ó. Essa igreja vai subir. Ó, ó, ó. Chá, chá, chá. Recebe, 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 recebe. Ei.
essa unção aí. Recebe, chá. Recebe, chei, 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 chei. Vai crescer, vai crescer, vai crescer. Esse lugar vai crescer. Olha aí, olha aí, olha aí. Ei, ei. Enfermidade, tudo que é tristeza vai embora. É o nome de Jesus que lança todo mal fora. Onde ele passa, o que era morto vem à vida, renovando, transformando, enchendo de alegria. Enfermidade e tudo que é tristeza vai embora. É o nome de Jesus que lança todo mal fora. Onde ele passa, o que era morto vem à vida, renovando, transformando. Coloca a mão na tua enfermidade agora. Coloca a mão na tua enfermidade agora, vai. Se você não pode tocar a tua enfermidade agora, coloca a mão no teu coração. Porque o Espírito Santo de Deus, Jesus, está aqui. E Ele vai te curar agora. Ele vai te curar agora, vai. Enfermidade, tudo que é tristeza vai embora. É o nome de Jesus que lança todo mal fora. Onde Ele passa, o que era morto vem à vida, renovando, transformando, enchendo de alegria. Enfermidade, Deus vai te curar agora, pastor. Pode colocar a mão na sua perna em nome de Jesus. Racha conde, racandoi, racandore, caia, chore, quando recanda, racandore, calamanchore, bicaia. Vem, vem. Enfermidade, tudo que é tristeza vai embora. É o nome de Jesus que lança todo mal fora. Olha aí, ó, olha aí, ó, olha aí, olha aí, olha aí. É a cura, é a cura, é a cura. Ei, ei. Recebe, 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 recebe. Ei, ele faz o que era morto vem à vida. Diz assim: Santo, Santo é o Senhor. Uma vez, declare. Declare. Santo é, Santo é o Senhor. Mas ressuscitou. Todo poderoso Deus, glória. Todo poderoso.
declare glória. Declare glória, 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 glória. Dá glória ao Deus Todo-Poderoso, Yeshua, HaMashiach, Yahvé. Oh, Jeová, Adonai, eu Elohim. Oh, Rashorekaya, Sorebeka, Lamashan. Dá glória, vai. Vai, igreja do Senhor, levanta a sua voz e dá glória, dá glória. Dá glória, dá glória, dá glória, dá glória, porque a glória é dele. A glória é dele, a glória é dele, a glória é dele, a glória é dele. Vai, enche esse lugar de glória, enche esse lugar de glória, vai. A glória do Senhor. Poderoso, glória a todo poderoso Deus.
as mulheres. Tá muito fraco. Todo-Poderoso. Só os homens, vai. A Todo-Poderoso. Vai. A Todo-Poderoso. A Todo-Poderoso.